Jamais imaginei viver um momento tão mágico. Foi incrível. No dia 11 de junho de 2019, eu ali, naquele banheiro, tão aflita, descobri que estava esperando o grande amor da minha vida. Não vou mentir, eu fiquei assustada, não sabia o que me esperava pela frente, mas meu coração já confirmava que eu tinha que vivenciar essa dádiva de Deus. Meu filho ou minha filha, tão pequeno, mas já és tão amado. Por você eu faço tudo. Por você eu viro o mundo de ponta cabeça. Eu sou extremamente apaixonada. Obrigada por me mostrar o verdadeiro sentido da vida. E mudar tudo tão depressa. Depois daquele positivo, tudo mudou em mim. O seu pai morre de felicidades por saber que você está aqui dentro de mim. Todos os dias eu agradeço a Deus por me permitir estar vivendo esse momento tão ímpar. E eu e seu pai estamos ansiosos por sua chegada. Venha, meu amor, venha encher de luz as nossas vidas. Venha, saiba que te amamos muito. Tô aqui com o Clear Blue e ele indica até as semanas de gravidez. Eu já fiz um teste normal, como vocês viram, deu positivo, né? Então vou gravar pra vocês com o Clear Blue e bonitinho. Bora lá. Tô aqui com o Clear Blue. Vou abrir com vocês. Já sei mais ou menos qual vai ser o resultado, mas não custa nada. Só pra dizer que eu não gravei um vídeo fazendo teste. E dentro vem isso aqui, vem papelzinho informando as instruções e aqui o teste digital. Voltei aqui com vocês, fiz xixi aqui, tá a urina, aqui tá o... Meu Deus, meu marido abriu aqui pra mim, tá aqui bonitinho. E aí, eu mergulho na urina durante 20 segundos, tiro e deixo ele na horizontal. Vamos lá: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Já tá carregando, né? Ai, meu Deus, é assim que tem que deixar. Tá carregando. Tô nervosíssimo. Meu Deus, depois de quanto tempo? É 3 minutos. Então, já volto com você. Meu Deus, eu tô tremendo. Engravida. Ai, meu Deus. Ai, peraí que eu vou botar na traseira pra vocês verem direito. Meu Deus, grávida. Meu Deus, mais três. Mais, no caso, 5 semanas. É umas, provavelmente 5 semanas. Gente, eu tô tremendo.
Segura aqui. Ai! Meu Deus! Meu Deus, eu tô nervosa quando eu derrubei o celular, o potinho que tava com a urina. Focou, focou. Olha, gente. Meu Deus, a gente vai ter um bebê. Acredita nisso. A gente vai ter um bebê. Oh, meu Deus. Vale, vale. O que você tá sentindo nesse momento? Eu nem sei, mano. Eu tô sentindo muita felicidade. Entendeu? Ter um filho. Com você, uma mulher super agradável, uma mulher inteligente, linda, baixinha. Eu só sei que eu te amo. Não. Vou ter uma família com você. Gente, não dá nem pra acreditar que o Beta da CG deu positivo. Ai, meu Deus. Aqui é o primeiro teste que eu fiz. Olha, duas listrinhas. E aqui o Clear Blue, que indica 3 mais, que no caso é 5 semanas ou mais de 5, né? Pelas minhas contas, eu tô de 7 semanas. É muita felicidade. Muita felicidade. Não tô nem acreditando, meu Deus. Então, meus amores, vocês acabaram aí de ver o vídeo como eu descobri a minha gravidez, tudo certinho, qual foi a minha reação, a reação do meu esposo. Tipo assim, não foi a reação dele, né? Porque eu contei ele desde o primeiro teste que eu fiz. E deixa eu explicar aqui pra vocês direitinho. Gente, é o primeiro teste que eu fiz, que foi aquele simplesinho mesmo de farmácia, eu fiz na mente pensando que ia dar negativo, né? Eu fiz assim com certeza que ia dar negativo. Então eu não gravei, não decidi gravar. Mas assim que eu vi a segunda lista aparecendo, né? Assim que eu vi que realmente acabou dando positivo, eu peguei o celular na hora, eu tava o celular do lado. Eu peguei e já comecei a gravar, gravei minha reação. Vocês viram aí que minha reação, eu fiquei bem assustada, não vou mentir. Eu fiquei surpresa porque eu não imaginava. Mas em outros vídeos, ao decorrer aí do canal, vocês vão acompanhar direitinho, ver quais os sintomas que eu tive, o que me levou a fazer o teste de gravidez, tudo direitinho. Vão acompanhar o primeiro pré-natal, a primeira ultrassom, morfológica, consultas, tudo. Tudo, entendeu? Montando enxoval, eu vou fazer questão que vocês acompanhem esse momento comigo, que eu tô muito feliz, é um momento extraordinário em minha vida. Eu quero que vocês acompanhem tudo comigo, tô gravando um monte de vídeos aí, e vocês vão ficar coladinhos comigo, creio que sim. E é isso, gente, foi essa maravilha aí, a família, graças a Deus, né, cresceu. Fiquem ligadinhos que vai ter bem, bem, bem mais vídeos aí pra vocês acompanharem essa saga agora, né? Agora eu sou mamãe, tô grávida. E é isso aí, gente. Espero que vocês tenham gostado. Não se esqueçam de se inscreverem no canal, de deixarem seu like e de ficarem sempre aqui comigo, porque vai ter conteúdo maravilhoso. E é isso. Tchau!